Vou fazer o quê? Você vai fazer o bolo mais ruim do mundo, viado. Não, viado, você nunca fez uma massa de bolo. Aí você já quer fazer até a massa pronta da cenoura, viado. Você é louco. É quente papo reto, viado. Porque todo mundo... O pai é audacioso. O pai é audacioso. Porque o certo é você comprar a massa pronta, viado. Viado, não é todos os caras me chamam de pai. Eu sou pai do bagulho. Não, mas você é o pai de outra cita, não da culinária. Mascarinha, você vai ver, o pai te ensinando. Esse fogão não precisa deixar sem lance? Hã? Ou não precisa deixar sem lance? É de ricão, cara. Esse bagulho já. Ele assa. Dá nem pra comprar, ele vem embutido junto com a casa. Ele não é de fogo, tá ligado? Ele não é de fogo. Ele é vapor. Ele é de vapor. Então vai ficar, não vai assar legal. Não, mas não vai assar legal, porque assar significa fogo. É eletricidade e não vai ficar tão gostoso. Assar significa fogo. Assar vem de brasa, fogo, filho. Olha que assar vem da brasa, fogo. Não, esse bolo tá com tudo pra sair, péssimo. O mano quer fazer a massa. O fogo elétrico não tem fogo de verdade. Então. Vou pegar outro copo, né? Não pegou todos os copos, assinei. Olha os copos ali, viado. O do MK ali. Não, ele quer copo de dólar. Poxa, ele deixa os copos no carro aí. É a geladeira dele lá, né? Ela quer chupar meu pin. Não sei mexer, rapaziada. Desculpa se as imagens do vídeo não tá tão boas, que eu não sei mexer nessa câmera aqui ainda não, papo reto. Essa câmera é de rico demais, então o pai não sabe mexer ainda. O pai tá com a câmera fala, filho. Mano, é porque ela é toda estabilizador. Você mostrou no espelho como que o bagulho é? Dá nem pra ver. Mostrei, parece um ETzinho, ó. É louco, é monstro. Ó a estabilidade dela. Só que o quê? Eu queria deixar ela reta pra mim virar assim, ela virar. E pra cima ela ir. Só que ela, se eu. Tipo, ó, vou virar. Ó, rapaziada, eu vou virar ela, tá vendo? Vou fazer assim, ó. Ela continua, tá vendo? Ó, aí eu vou virar. Não muda. Eu vi... Isso aqui é secar a louça, mano? Poxa, eu sequei ali tudo já, fio. Isso aqui você secou, mano? Poxa, eu não vi esses copos aí não, cuzão. Papo reto. Não vi esses copos aqui não. Tava gravando aqui, pai? Gravando, só aí, ó. Tá um movimento legal. Não, pode ir pra, papai. Rapaziada, esse mano de 5 vídeos, o bolo vai ser bom. Rapaziada, é o seguinte. Rapaziada, é o seguinte. Vou começar aqui com as receitinhas do Titio Fidelis. Vamos lá, rapaziada. Primeiro de tudo, compre um liquidificador de qualidade, que o Mascarenhas comprou o pior liquidificador da loja, tá? Primeiro vocês têm que comprar um liquidificador de qualidade. Isso aqui vai queimar. Quem escolheu foi tu. Quem escolheu foi tu. Você pegou a caixa brigando a Vera, brigando a Vera. Na hora que eu bater a cenoura aqui dentro, vai explodir. Quem escolheu foi ele, rapaz. Eu falei, vou levar esse de 200 conto. Ele, pra quê, cuzão? Você é louco? Tá chutando um balde? Pega esse de 150. Aí é o seguinte. Vocês vão fazer o seguinte. O cara agora acertou no olho, acabou de churrasco. Você não tem tábua de tábua de legume não, cuzão? Isso aqui é tábua de churrasco. Você não tem tábua de legume não, cuzão? Isso aqui é tábua de churrasco, é uma tábua. É de churrasco. É de churrasco. Tá bom, vamos. Você quer discutir churrasco comigo? Vou nem tocar nesse assunto com você, Mascarenhas. Lá você também, rapaziada, vocês vão picar. Não, viado, aqui, sabe qual que foi as ideias? É que ele ficou muito tempo sem lavar, velho. Daí o bagulho não dá pra lavar numa vez só. Você viu isso, mano? Rapaziada, vocês vão picar. Você falou que aí, rapaziada. Não, você falou o bagulho ali envolvido no. Meteu as ideias ali, hein? Meu público ali, mano. Então, rapaziada, vocês vão cortar 4 cenoura. Fé. Pô, tá errado, viado. O mano lá do. Ixi, agora eu entendi o que você falou, hein, aqui pra. É, né? Tipo, é. Ela não pum, né? Mas não pode pôr a mão aqui, não. É, aqui, ó. Se você fazer assim, aí você... Ah, tá. Aí você... Não, aí você... Mas que não, eu quero filmar a cenoura. Como aí que você... ele não filma? Aí você desce, ó. Tipo, você clica... Não, aqui, ó. Aí você... É, tipo... Agora tá. Uma câmera velha essa aí, tipo. A câmera é ficar com a cenourinha e dançar, que nem minha mãe fazia. Minha mãe picava a cenoura e... Pica, né? Que minha mãe não morreu. Picar a cenoura e cantando um samba. Fala um samba aí, um pagode. É.
Pélix, a mulher. Qual? Durou, como é que ela durou, mas acabou. É. Foi bom enquanto durou, tá ligado? É, como é? Foi bom enquanto durou, cara, como que é? Você não sabe nada. Foi bom enquanto durou. Você vê, melhor eu ir, melhor. Pensando bem, até melhor só. É que já não era assim, né? Pensando bem, nunca existiu nós. Mano, para aí, mano. Eu quis se ligar quando eu vi. Fala aí, Benel, uma para música de uma para música de cortar cenoura, viado. Uma música. É foda. Fala aí, uma música de cortar cenoura, viado. Sertanejada, sertanejada. Cadê meu copo de drink, viado? Pega ali, massa, por favor. Copo final. Na real, minha mãe não cantava nada. O pai é brabo, o pai é brabo, hein? Bebeu? Não, pai, só cheirei esse copo, beber essa porra, uma bomba dessa. Parça, era mó bonito ver minha mãe fazendo os bagulhos na cozinha, porque... É sério, velho. Quando minha mãe lavava a louça, minha mãe... Vou contar uma história aqui pra vocês. Você nem ajudava minha ela, mãe, cara. Ajudava porra não, não, minha mãe, se liga, minha mãe, ela sempre foi adiabista, né? Ela sempre foi focada nos outros. Ela sempre foi empregada doméstica. Então, só que minha mãe era daquelas empregadas que gostava mesmo de fazer o trampo, tá ligado? Então, minha mãe era forte de tanto peso, tipo assim, ela era aquela empregada doméstica completa. Tipo, tem aquelas empregadas que só vai e limpa, né? Mas tem aquelas que vai e faz compra pra mulher. Pai, minha mãe fazia, viado. Minha mãe, ela era teimosa. Ela não gostava de pegar carro depois do mercado, esses bagulho. Ela gostava de carregar os bagulhos na mão. Então isso aqui dela era gigante. O trapézio dela era gigante, velho. É, mano, é bom. Aí, seguinte. E aí eu ficava vendo ela lavando louça, fazendo os bagulhos, viado. Eu olhava pro trapézio dela e falava, cara, minha mãe é forte pra caralho, né, mano? Minha mãe é fortona pra caralho. E realmente ela era forte pra caralho. Mas o que tem a ver com cenoura? O que tem a ver com bolo de cenoura? Porque ela fazia bolo de cenoura. Não, mas eu... quando minha mãe ia limpar a casa dos outros, ela me levava, abria a geladeira, cuzão, era nono e a puta, eu comia tudo do filho. Eu comia tudo, eu comia. Aí uma vez a mulher falou assim, ó, não traz mais seu filho não, Luciana. Porque ele falou, Luciana, tem como mais trazer não aguento filho, mais, não. Eu não aguento. Oxe, mais. Ô, Luciana, não, eu falava assim, ó, ô, Luciana. Quando você for trazer seu filho, pelo menos traz alguma coisa de casa pra ele comprar, né? O que eu comprar aqui é com meus filhos, né, você? A primeira vez na minha vida que eu vi uma geladeira que abria com duas portas assim, ó. Foi, nossa, foi lá. E TV de plasma? Falei, meu Deus do céu. E TV de plasma? Primeira vez que eu vi uma TV de plasma. Eu nem sabia a diferença. Parça, sabe o que minha mãe fazia? Vou te falar, juro por Deus, viado. Sabe o que minha mãe fazia? Minha mãe trabalhava na Cláudia... Não vou falar o nome, né, que já, na real já falei, quem prestou atenção viu. Ela trabalhava numa casa, que eu gosto dessa mulher, na real, eu gosto dela. E o filho dela era um desgraçado. Branco, né, branco? Branco, opa. Empregada, e, né? Aí, e aí é o seguinte, ele não fazia cocô sozinho. Que é foda. Não fazia cocô sozinho. Para, Fê. Juro por tudo que eu tava na minha vida. Ele não fazia cocô sozinho. Então o que ele fazia? Não, ele fazia o cocô, só que ele não se limpava, né? Que isso? Que isso? O filho da puta desse moleque tinha mais de 10 anos. Ah, que isso? E aí ele chamava minha mãe de Dadá. Oxi. Aí ele acabava de fazer cocô e eu lá na sala, assim, ó, revoltadão, assim, ó. Esperando minha mãe limpar a casa. Louco pra ir embora pra casa, velho. E aí ele chamava minha mãe, Dadá! Vixe. Vem limpar minha bunda! Ah, que isso? Eu falava, é? Então tá bom, então. Eu chegava na minha casa e falava, mãe, vem limpar minha bunda. Ela falava, vai. Minha mãe falava, vai tomar do seu cu, filho. Ciúmes a Vera, ai, filho. Falava, então tá bom, então você vai limpar a bunda do cara. É sério, viado. Tô falando sério, ficar revoltado de ver um. É, rapaziada, o bagulho não é pra dar risada, não. Mano, tá contando a história aí. Verídica aí, tá? Tô contando a história. Não tá inventando história triste, não. Tô falando a história papo reto, viado. Minha mãe falava, viado. Falava, mano, é. Você vai limpar a bunda do cara, você vai ter que limpar a minha também. Não, parceiro, bagulho. Seu cocô era feião, viado. O cocô de rico é diferente. É clarinho, cara. É clarinho. Cocô de rico é clarinho? Cocô de rico é o caralho. Viado, os ricos tem que fazer tudo filho gordo.
rico faz filho tudo que come pra caralho. Vai tomar no cu, eu odeio rico, cara. Não, mas cocô de rico é fininho, cocô de pobre é um troção que dá em paz. Pobre come tudo. Não, né? Pobre come viado. Sabe o que pobre faz? Pobre, sabe o que nós fazia? Misturava arroz e feijão assim, ó. Fazia aquela mistura de arroz, feijão e bicho. Já vai sair bonito. Então, né? Minha ex é ricona. Eu fui na casa dela pra cagar. O vaso que dela isso? É dessa grossurinha, o vaso, tá ligado? Ela caga em bolinha, né? Então ela eu falei, mano, eu não vou cagar nessa casa aqui porque não vai descer o toroço. Partiu os caras que cagavam. Partiu os amigos meus. Fazia uns cocôs, não deixa. E o cocô com um tiro. O meu é o navio, o meu vem. Não, viado. Né? O meu é fazer aqueles cocô que você não, faz assim com a bunda assim, assim, perna a bunda. Aí suja o cu, viado, suja o cu. Viado, a parada é o seguinte, viado. Fazer cocô de uma vez só, ficar parecendo essa cenoura aqui. Só que... É, o meu é, viado. Não, viado. O meu é... Oi, quando sai o cocô errado, sai errado que dói pra caralho. Não, porque eu não gosto o quê? De soltar os pedaços que bate, a água volta no rego, viado. Que isso? Aí eu deixo ele descendo. Eu deixo ele descendo todo o som, até embaixo. Aí você não. Não, quando você tenta calcular, fala, eu vou soltar e vou levantar o cu. É, né? Só. Mesmo assim, aí você levanta em cima e. Bem aí, mais forte. Aí vai mais forte só que a água ficar. Que isso, mano. Rapaziada, isso aqui é história de gente que é feliz, né? Bagulho de nós é isso, é real. Esse... Agora, eu acho que ele pôs muita cenoura nessas ideias aqui. Muita cenoura. Muita cenoura. Ele deu uma exagerada nessa cenoura aqui, pai. Foi você comprou 5, você falou, não, eu vou pegar uma mais um pouco. Não, não, não. O cara tava lá, foi sim. E a mulher mostrar, falou, não mostrar essa cenoura. Você pegou duas cenoura de negro, filho. Peguei uma cenoura parecendo um pingo de negro, aí foda. Sou bêbado já, certo? Mano, é muito viado, vai ficar com um gosto. Vai ficar com gosto de quê? Mano, é bolo, né? Cenoura. Se eu quiser comer, aí, ó, reproduz o vídeo mano aí. Mano, meteu com casca aí, ó, tá nem aí pra nada. Reproduz o vídeo aí, pô. Vamos ver com quantos de óleo, mano. Tanto de cenoura, viado. Que isso, mano, que isso. O óleo é uma xícara de óleo, viado. É uma xícara de óleo. É uma xícara só? É. Mas eu não sei o tamanho da xícara. O tamanho da xícara eu não sei. Então, essas ideias aqui, isso que é intenso, essas ideias que eu... Um copo, um xícara é diferente de um não, copo. Eu não vou colocar um copo inteiro, né, cara? Mas, viado, tem muita cenoura. Ah, viado, é bolo de cenoura. Se eu quiser comer uma cenoura, eu como a cenoura toda. O problema é seu, mas carinhas. Ó, o pai vai colocar o oi, nossa, oi. E quando a pessoa tem um umbigo assim pra fora, assim, ó, parece esse bagulho assim, ó. Viado, não fala isso, porque isso é popular, viado. Isso é popular, um monte de gente tem um umbigo feio, não é bonito, só. Eu já não falei que era feio, eu falei que tem um umbigo assim, eu não falei que é feio, você que se põe isso aí. Agora, não ter um umbigo assim, parecendo um... parecendo uma xícara. Como que é uma xícara, viado? Vai, vem aqui, olha, rapaziada, ó. Não, a xícara... Não, viado, não tem nada a ver, uma xícara é desse tamanho. Não, 2D dessas ideias aí. 2D. Não é, viado. Você acha que é mais? É mais, cuzão. Pode pá, pode pá. Pá, essa xícara é... toma só um pouco, não é? Não é, viado. É, xícara ó, é... Aí, ó, a xícara é de rico, você pega até 5, 2D de 1. É, já, ó, era, é dois golinhos. Xícara, ó. Calma aí. O tanto de óleo. Olha o tamanho da xícara. Xícara grande. Ah, é, ali não é uma xícara, é uma jarra, hein? Ali é uma jarra, né? Não, mano, porra, não pode não, viado. Nós pega doença fácil de óleo, pode ir pra porrer. Calma, isso aqui, ó. Pode parar que tem isso aqui, ó. Aí, viado, tá bom, você é louco. Não é, viado. Eu acho que a maldade da xícara dele é muito maior que isso aqui. Tem muito óleo, viado. Então vai. Viado! Você é louco, meu Deus do céu. Viado, é um... Ó, vai matar nós, tá? Aí, ó. Ele tá fazendo um churro. Se esse aqui for o último vídeo, não estranha, tá? Se esse aqui for o último vídeo do Masga, não estranha. Não estranha. Vê ali quantos ovos são. 5. E não tem aqui, eu falei. Tá? Não tem? Eu te perguntei, falou que tem. Agora tu... Você... Tem, viado. Tem, certeza? Tem, tem. Ó, ó lá. Nada a ver com o umbigo assim. Ó lá, senhor. É umbigo ou umbigo? Olha. E os ovos? Quantos ovos? 5? 3. Aí tem 3 ovos. É 5 ovos, ele falou. 3. Rapaziada, é umbigo ou umbigo? Pega ali, 3 ovos ali. É umbigo ou umbigo? Pega ali 3 ovos, viado. Que agora o pai vai encontrar. Viado, é 5 ovos, viado. Tá, então pega 5 ovos. Se não for, foda-se. Ixi, o bagulho deu 12 minutos pega aqui já. Pega o branco. Não, tá bom, de TV, pô. Pega o do branco, viado. Ovo do branco. É racista, desgraçado. Ai, meu Deus. Ixi, só tem...
ovos. Viado, não é 5 ovos. Viado, mas antes de quebrar ovo e jogar lá, cheira pra ver se não tá podre essa porra. Ela quebra aí e vê se não tá. Não, viado, ovo empodrece assim, é? Eu comprei esses dias esse ovo, velho. Porque tem ovo que a gente já compra podre e não sabe, viado. É mesmo? É, você é louco. Mas não vem um fedor de carniça do caralho. Você jogou? Não, mas assim, aí o ovo fica preto, viado. Não. Ele fica. Ixi, já, que isso? Que isso? Mano, aí já tá com 40 mil de multa, tá? Ovos! Tá bom, tá bom. Você joga direto saca. Assim, viado? E se for com casca? Ô, viado, é só a gema do. É, só a gema, é só papai. Saca eu, nóia, cara. Caralho, botou só a gema. Mano, que caralho. Isso? O gordinho ali botou só a gema. Não, não é a gema, não? Vou falar que nem minha mãe. Mascarinha, sai pra gente. Ixi! Caiu as ideias aí. Só gema, cuzão, olha lá. Bolo de chocolate, cenoura fofinho, casquinha de chocolate, feito só com gema. Tá no título do vídeo. Sai de perto de mim. Vai ver só com gema, papo reto, gente. Sai de perto de mim, mascarinhas. Tá bom, né? Ixi, esse daqui já ixi, tá. Ixi, aqui, tchau, check tá aqui, podre, apareceu podre, as ideias aqui. Ó, podre não. Olha. Podre, não. Cheira. Eu quebrei. Não, mas tá, ó, tá preto dentro, viado. Aqui, ó. Não tá, não. Viado. Cheira aí essa bagunça, então. Só bagunça. Ó. Dois ovos. Não, feduzão, você vai. Parça, eu vou colocar três ovos, viado. Viado, é cinco ovão, viado. Cinco ovão. Cinco ovão, viado. Ixi. Cinco ovão. Não, vou colocar quatro, vai. Quatro ovos. Quatro ovos dá. Vamos aumentar o ovo. Ô, viado, esses ovos tem quantos anos aqui? Tá com um bolo, viado, do lado. Um bolo, viado. Olha aqui, viado. Umas carinhas ele vê coisas que. Aqui, ó, não. Vai todo mundo ver, ó, rapaziada, do lado aqui com o viado, eu comecei a treinar quando? Esses dias, foi? Comprei esse ovo esses dias. Passe. Não, viado, mas a gente pode. Ó, amassada dando um ver aqui nas ideias aqui, hein? Hã? Mas, deixa eu ver. Pô, tá aparecendo um. Tá aparecendo um bagulho aqui, tio. É, aqui tu clica pra mexer. Não, passou. Mas antes, sabe, que tava falando um bagulho, mas pá, deixa, vai. Ó, três ovos já coloquei, né? Dois. Três. Quatro. Agora eu fiquei neurótico com esse bagulho aí. Não, esse aqui eu acho que tá estragado, pra retocar preto, pô. Não, não, que eu quebrei, né? Não, aqui. Ó, pronto, quatro ovos, certo? Quatro ovos, viado. Vou colocar quatro, então. Eu acho que não era nem é quatro, cinco era cinco ovos, três. Viado, é cinco ovos. Vê ali o vídeo ali, vê ali. O gordinho botou 5 ovos. Porra, então pode ser essa coisa. Viado, acho que vai explodir esse bagulho aqui. Essa. Ô, viado. Tá indo pro lado por quê? Que você tá indo pro lado? Você que escolheu essa porra, aqui. Calma aí. Cadê a tampa desse bagulho aqui, mano? É só isso aí, a massa? Eu ovo, pode. É só isso aí, a massa? Viado, esse ovo tá podre demais, viado. Caralho, esse cara é muito chato. É bom isso. Rapaz.